Fala rapaziada, Chevrolet Cruze dos novos, tá galera? Gerando código de falha no painel. Sempre vem aqui dar uma conferida, galera, se esse filtro aqui não caiu, tá? O filtro de ar. Se o filtro de ar cair do suporte dele, ele é bem fácil ele cair. Muitas vezes o profissional não se atenta e encaixa mal isso aqui. Aí você vai andar com o carro e ele cai do suporte. Se ele cair do suporte, o MAF vai fazer uma leitura errada, tá? O sensor MAF, que é esse sensor aqui, vai fazer uma leitura errada. E como esse carro é turbo, esse MAF aqui percebe a degradação do filtro, tá? Percebe que o filtro não está no lugar, em outras palavras, né galera? E aí gera um código de erro lá no painel, beleza? Então é isso aí, turma, sempre confere o filtro de ar. Chegou um cruze fraco, com acendendo a luz da injeção na oficina, já abre aqui e já confere se o filtro de ar não caiu do suporte, beleza? Então é isso aí, galera. Se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho para receber as notificações. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários que na medida do possível eu estou respondendo todo mundo. Valeu, um abraço.